Hoje, como vocês viram aí na introdução do programa, eu trouxe este belo pedal, bonito, roxo, com batom sensual, com modelos abrindo o programa, enfim. Esse daqui é o Bella da Aura Amps. Este pedal é um pedal baseado no som do Blues Breaker. Vamos dar um breve histórico do Marshall Blues Breaker. Reza a lenda que... O primeiro amplificador da Marshall foi o JTM-45. Foi o primeiro Plex. Tem esse nome por causa do James Tyler Marshall, que foi o proprietário da marca. Esse primeiro amplificador era um amplificador cabeça e caixa. É um cabeçote de 45 watts e a caixa, por isso o JTM-45. Foi o primeiro a Plex da história. Da onde veio o Blues Breaker? O Blues Breaker veio do quando Eric Clapton tocava no Cream. E ele chegou pro Jim Marshall e falou assim: Jim, eu preciso de um amplificador que eu consiga carregar dentro do meu carro, que cabe no porta-mala do meu carro. Então ele sugeriu que ele transformasse o JTM-45 num combo e que tivesse potência suficiente. A primeira versão foi com 4 de 10, depois o clássico se tornou um 2 de 12 polegadas, o que tem uma sonoridade completamente diferente de um amplificador com cabeça e caixa com a traseira fechada. Então assim, este pedal faz referência a essa sonoridade do JTM-45 e não dos Plex que vieram logo depois de 100 watts. Eles tinham uma característica ligeiramente distinta, não vou falar sobre a história toda agora, porque senão o programa fica muito longo e aí a gente acaba tendo que lembrar um pouco do meu pinto, isso não é muito agradável. Então, o fato é o seguinte, a gente precisa ser honesto de que já existe um pedal no mercado que faz alusão, aliás, vários pedais, a própria Marshall tem o Blues Breaker, e você tem um pedal muito famoso, que eu comparei inclusive com esse, que é o BB Preamp, da Zotac Effects. A Zotac fez esse pedal, o BB Preamp, muito famoso, que tá aparecendo aí pra você, baseado no som do Blues Breaker, daí o nome BB Preamp. O Victor da Aura Amps desenvolveu este pedal baseado nos sons de JTM-45 e baseado no som do BB Preamp. Só que o objetivo dele era ser exatamente muito próximo do som do BB Preamp, mas com uma sonoridade diferente e algumas novas opções, o que eu achei muito legal. Na verdade, eu testei os dois lado a lado, fiz um teste aí no vídeo, e eu achei, sinceramente, eu tenho o meu BB Preamp, que é o Andy Timmons Signature, e eu comparei com ele, tá? O Andy Timmons Signature, ele é levemente mais soft do que o BB Preamp original. Essas diferenças sutis, elas podem ser muito sutis na hora que você está ouvindo, mas na hora que você está tocando elas não são tão sutis assim. Mas assim,
Na minha opinião, basicamente, a hora que você ouve as diferenças entre os pedais, as diferenças são bem gritantes. Então, a primeira coisa que eu vou sugerir para vocês é não ouvir o teste com no alto-falante do celular. Você precisa ouvir num som bacana ou com fone de ouvido, para você sentir realmente as diferenças de texturas, que são bem bacanas. Ambos dois pedais, esse daqui seria uma versão melhorada, eu achei mais elegante. Eu vou falar sério pra vocês, eu preciso ser sincero, que se eu tivesse que usar este pedal como distorção principal, ou eu tivesse que escolher entre esse pedal como distorção principal e o BB Preamp, eu escolheria este pedal. Como eu uso o BB Preamp como boost o tempo todo, e muita gente também usa o BB Preamp como boost para empurrar um outro amplificador, e não como distorção primária, não como distorção principal, eles não vão fazer lá muita diferença, apesar de que aqui tem muito mais ganho, você consegue muito mais sustain com esse pedal. Vamos falar um pouco dele. Ele basicamente é o seguinte: ele é igual ao BB Preamp, ele tem um True Bypass, ele tem o controle de grave, o controle de agudo. Os controles de grave agudo são muito legais no boost, porque você pode tirar um pouco de gordura dos captadores da guitarra e dar um chunk sound para metal bem legal. Você tem o volume e o ganho, que é um overdrive. Um overdrive de baixo ganho, eu diria que baixíssimo ganho, se comparado com, assim, tipo, na primeira posição aqui, porque você tem o voice com duas clipagens diferentes. Com dois clipes diferentes. A primeira clipagem, ela é bem comprimida e muito próxima do BB Preamp original. Tá? E eu gosto muito das duas vozes. A segunda voz, ele chega próximo a enganar um pouco, que ele seria um high gain. Ou seja, você consegue usar ele para, inclusive, eu arriscaria algumas fritações com ele. Vocês vão conferir os detalhes aí no teste. Bom, o fato é o seguinte: é basicamente isso, né? Entrada de 9 volts. Cara, o que mais eu posso dizer? Bom, se você pretende usar esse pedal como distorção principal, eu vou recomendar ele para roqueiros tradicionais, pessoal do blues e fusion. Com um compressor empurrando ele para uma onda mais fusion, a lá anos 80, é maravilhoso. Se você é um metalhead, eu aconselho ele como boost. Como boost, ele é especial. Eu vou dizer o porquê que ele é especial. Porque, veja bem, eu gosto muito de 3 pedais de boost. Para mim, eles são maravilhosos. Respectivamente são o seguinte: número 1, o Tube Screamer, ou, que na minha opinião é melhor porque tem mais versatilidade, o Drive Core da Nux. Não porque eu sou patrocinado, mas eu gosto muito do pedal, como vocês viram aí, já usei várias vezes. Segundo, dos meus pedais prediletos para boost, para empurrar um ampli, é o BB Preamp. Como esse cara aqui é um BB Preamp melhorado, eu acabo escolhendo ele. Recentemente eu gosto muito do QHDK, que é o Go Screamer. São esses 3 boosts que eu acho, assim, muito interessantes para empurrar amplificador. Dependendo do amplificador, dependendo do som, eu acabo escolhendo um ou outro. Extremamente versátil, você tem 2 vozes. A primeira voz é super comprimida e soft, extremamente elegante. A segunda voz, ela é muito mais áspera e agressiva, e com muito mais ganho e um pouco mais de volume de saída também. Então, assim, esse pedal, além de ser extremamente versátil dentro da proposta dele, é um pedal de qualidade ímpar. Vocês vão ver aí na comparação que eu fiz com o BB Preamp, que é um pedal extremamente caro. É um pedal que custa em torno de $170 aqui. Esse pedal, acredito que custe muito mais barato, primeiro por ser brasileiro, segundo por você não ter que pagar taxa de importação, enfim. Dá uma olhada no vídeo, que vocês vão tirar as suas dúvidas, e comparar um com o outro, vocês vão ver o quanto ele é elegante e versátil e tem um som muito bacana.
Vocês viram aí, eu fiz alguns testes rápidos e comparei um com o outro. Deu para perceber o quanto de compressão ele gera na clipagem de baixo e quanto ele fica solto e agressivo na de cima. Aqui eu não sei exatamente qual clipagem que ele usou, mas ele soa bem diferente da maioria dos pedais no mercado. E eu achei impressionante, principalmente na parte de cima, o quanto ele fica agressivo e mantém a elegância, né? Pra essa coisa mais... veja bem, pensando nele como distorção principal. Como boost, eu recomendo que vocês dêem uma olhada no vídeo de novo pra sacar as regulagens. Como boost, eu costumo pôr o volume no macho. Como boost, eu costumo pôr o volume no máximo e cortar praticamente toda a distorção ou cortar a distorção
dependendo do amplificador, eu corto os graves, assim, e dou um ganho de leve nos agudos. Depende do amplificador, depende do pedal de distorção que eu estou empurrando com ele quando eu uso ele como boost. Vamos deixar isso bem claro. Estou falando de duas coisas distintas. Usar ele, como no começo do vídeo de demonstração, que eu usei ele tanto na abertura do programa quanto no começo do vídeo de demonstração, usei ele como distorção principal, inclusive eu mostro o som limpo, e depois eu mostro ele como boost. Então, assim, para as duas coisas eu recomendo para ondas completamente diferentes, ou seja, você cobre uma vasta gama de opções aí. Gente, eu vou deixar o link da Aura Amps aí na descrição do vídeo. Se você estiver interessado em fazer a compra desse pedal ou de qualquer outro amplificador ou pedais da Aura Amps, dá uma conferida melhor, você pode pegar mais informações sobre o pedal. E é isso aí, cara, eu acho que eu falei tudo. Sim, uma coisa que eu não mostrei que ele opera é com 9 e 18 volts também. Ele opera com 9 e 18 volts. Obviamente que com 9 volts ele vai ter um headroom mais baixo e vai distorcer mais. Com 18 volts você tem mais headroom, ou seja, você tem mais volume de saída e a distorção fica um pouco mais fraca, porém o volume de saída é matador, que para boost pode ser extremamente interessante. Gente, é isso aí, espero que vocês tenham curtido, não esqueça que o link da Aura Amps está aí na descrição do vídeo. E acho que eu falei bem, né? É isso aí. Então, gostaria muito de lembrar uma coisa: se você gosta de deixar perguntas para segunda-feira pro programa Lendo Comentários Respondendo Perguntas e quer que sua pergunta seja lida, eu recomendo que você deixe as suas perguntas na quinta-feira, no vídeo de quinta-feira, porque é onde eu garimpo as perguntas para segunda-feira. Então é isso aí. Os links das minhas redes sociais, Instagram, Facebook, Twitter, estão todos aí na descrição do vídeo. Me acompanha no Instagram, adoro que vocês me acompanhem no Instagram, eu acho meu Instagram muito divertido, cara. E meu Facebook, quando aparecer no seu Facebook lá, dê um like no meu Facebook, na parte do Facebook do vídeo, compartilhe com seus amigos. Não seja um maldito, miserável, egoísta que guarda informações só pra você. E é isso aí, se inscreva no canal, aperte o sininho pra você receber as notificações, porque você sabe, não adianta só estar inscrito no canal, você precisa interagir, dar like ou dar dislike, eu gosto muito quando você dá like. Apertar o sininho, porque se você não aperta o sininho, o algoritmo maldito do YouTube não entende que você está interessado no conteúdo. Assim, sim, deu um pulo na loja Regan Fire, compra essa camiseta maravilhosa. Estamos aqui mais uma vez. Temos palhetes do Regan Fire, temos palhetes do Silas Fernandes, e é isso aí. Meu disco novo está no forno, logo mais vai sair, ele chama Improve. Espero que vocês curtam ele quando ele sair. É isso aí, vejo vocês na segunda-feira com Lendo Comentários e Respondendo Perguntas. Se inscreva no canal, dê um like, beijo.